pela corrupção da colmeia. Mas vamos pegar esses pecados perversos e usar contra eles. Guardião, vá encontrar Ptolemy. Que a mente estilhaçada dele o guie. O canto da sereia das cantoras da morte domina a mente dos mais fracos. Ultrapasse o limiar e mostre o seu poder. Agora, o crânio da devota pertence a você. Ele encerra grande poder. Mas você precisa encontrar um meio de usá-lo.